Olá, meu povo. Estou aqui na casa do meu sogro aqui, Heraldo Colatina aqui. A gente vai fazer uma visita ele aqui. E a gente vai ali, já que passou já São João, a gente chegamos ontem, né? Aí terça-feira agora, segunda-feira é a véspera de São Pedro, mas a gente tá querendo aqui aproveitar com ele aqui, fazer uma fogueira aqui. Aí a gente vamos ali buscar uma madeira boa ali, pra gente fazer um grande fogueira. A gente vai começar aqui, vocês vão olhando aí, a gente vai começar a fazer o passo a passo da fogueira aí. Tem um pé de pau, grande que morreu aí, tem um pé de manga. O tronco é grosso, madeira grossa. Aí eles, como eles vieram ontem, já tinha passado a época de São João, a fogueira, mas já vão voltar segunda, mas querem uma fogueirinha para comemorar também. Aí vamos fazer outra, não é isso? Aí também aí vocês começam a compartilhar aí, né? Quem não é inscrito se inscreve e compartilha também, dá aquele like aí pra gente aí. Né? O meu canal aí é Pescaria e Lazer, né? Vou mostrar não só aqui no sítio aqui, umas pescarias aqui, mas também lá em Maceió, em outras regiões ali próximo a Maceió. E a gente vai começar a fazer e mostrar uns peixes aí legais. O canal deles é Everton Tavares, Pescaria Lazer. Só é clicar, Everton Tavares. Pescaria e Lazer. Everton Tavares, Pescaria e Lazer, aí aparece lá. Quando é de novo, tá começando agora, mas vamos lá dando uma força no canal dele. Vamos fazer a fogueira, vamos? Vamos embora. Vamos com o carro, porque para arrastar o pai grosso, eu não posso. Nem ele pode. Tem que ser do carro. Tem que ser do carro, puxando lá. A gente vai mostrar para vocês o passo a passo. Lá nós vemos lá. Beleza. Vamos embora. Aí, meu povo, nós estamos aqui já. Viemos buscar as lenhas para fazer ali a fogueira. Mas a gente achou aqui, ó, as molezinhas aqui. Aí estamos com vontade de levar, mas ela tá fazendo força aqui, não tá conseguindo tirar. Aí vamos ver se a gente acha os menorzinhos, né? Olha, no canto não sai. Tem que buscar um trator ali para ir buscar, para levar essa besteirinha, né? Mas vamos ali, ver, começar a puxar ali, como puxar uma corda para levar uns troncos que tá ali. Comecei. Faz parte da vida. A moto aqui, vem pra cá. Pode levar esse. Tá gravando ninguém tá gravando. Passar aqui, será? Dá pra tu passar aqui, irmão? Dá? Meu celular travou. Deixa eu gravar, vai. Muito bem, vamos colar isso agora. Vai puxar esse, né? Vamos bolar pra ali. O carro arrasta aí, tem pra frente. Até a boca já arrasta. Vai amarrar isso também. Esse aqui? Pegar aqui no pau. Por aqui. Pode. Laçou aí o carro arrasta isso pra lá. Você vai levar arrastando? É. Tá bom, né? É só um take, né? Você quer botar dentro desse pequeno? Eu digo pronto, eu lá em cima tá aqui foda chão. Vai botar na caminhonete esse pequeno? A minha mãe ficou com meu aqui. Tem um sapo grande ali, ó. Tá bom, vem cá, para um pouquinho. Ainda tem. Olha lá. É grandão assim. Dá pra botar ele nessa, vai fazer direitinho. Vamos com isso pra lá. O trabalho aqui é grande, vamos fazer uma fogueira. Fazer uma fogueira gigante, a gente. Vamos fazer uma fogueira gigante, pessoal. Ai, Bora aí. E aí, meu jovem, tudo bom? Você dá pra gente... Não, é pra puxar. Vamos ver se a gente consegue fazer pelo menos uma fogueira hoje, né? Você que não vai ser no gado, Não. Botar no reboque e vai puxando. E isso aí vai dar pra ir também. Vamos lá, sempre aqui. Puxa o
os dois, enrola ali pra juntar os dois, né? Lá, junta os dois ali. Quer ver? Puxa lá. Passa a corda agora. Se puder. Passar milho e carne, né? Já dá certo aí. Corta, puxa. Assim, cadê? Não é pra dar? Vou dar aqui. O senhor tu também caiu. Um pouquinho mais pra cá. Vai amarrar aqui. Aqui, velho. Aqui, ó. Bota lá de novo, rola aí. Mas é bom pra poder esticar ele, senhor. Não é de que não dá água. Prender, né? Fica mais água no carregar por aqui. Lá, no bicho. Daí ele vai descendo devagarzinho. A pé. Força pequena não tem, né? E descendo, aí é que todo santo ajuda. Vai correr, ó. Agora isso daí é das 500. Mas descendo até nem leva. Eu também depois. Mas não é cansado. Arthur, é? Bora, Arthur, chega, já vamos, Arthur. Sai daí, vai. Onde ele tá? Já tá amarrado, gente. Agora é só puxar. Vai andando agora você. Vai andando você. Puxa, que nós vamos só olhando aí aqui de manter. Devagarinho, Arthur. Quando é que tu vai, homem? Tu vai dentro. Tu não apareceu não, doida. Já acabou, não gravando. Olha, ali foi. O quê? Que triste, era Melanie, correndo pra trás de pé. Tu tá gravando a Luísa falando. Você dá uma roupa, foi? Sim. Tá aí o pra mim. Eu tô no carro filmando. Aí, gente, chegamos na luta. Agora é só desamarrar aqui o carro e fazer fogueira, né? Estamos aqui, ó. Vou cortar aqui agora, deixar bonitinho pra deixar a fogueira bonita aqui, Arrumadinho né? agora. Tá bem arrumadinho aqui. Carregar o carro ainda. Começar a soltar uns bombinhos. Posso parar? Aí, Ah, cachorro. Assim, ó. tá, Arthur. Estamos aqui, ó. Já estamos ajeitando aqui, ó. A fogueira. Só um milhozinho. Já foi. Já foi tudo, né? Já foi tudo. Já foi tudo, Arthur. Aí mais tarde mais, pessoal, a gente vai ter um sonzinho aqui. Vai, mas tá não fazer aqui Que tá ali se aquecendo pra tocar um trombonezinho. trombone, vai tocar Fazer uma bombazinha, um triângulo, o Tá negócio bom? vai ser bom hoje, viu? Que bacana. Forrozinho aqui da família. E vamos que vamos na fogueira. Bota essa assim, né? Assim, ó, vai dormir pra aqui. Bota lá em cima, né? Eu vou colocar ali. Tá, Arthur. Pega aqui. Sai daí, senão cai em cima de tu. Sai daí, pai, de perto. Pronto. Agora eu vou sair. E aí, meu povo, já acendemos a fogueira. Estamos aqui. A fogueira como ficou. Tá pegando aqui. Estamos aqui na lagoa à noite. Esperando aqui o pessoal chegar pra gente começar ali. Nosso forrozinho ali. Trombone e a zabumba. Saudade.
Saudade eu tenho, dos filhos, dos netos. Será tá ali, ó. Saudade. Aí eu vou. Faço Oi? 3 filhos e um filho. Esperando a turma chegar, que a turma chega já. Mora, minha filha. Na casa que eu morei, ele ficou. Nós estamos aqui, ó. Vê aí, filho. Esperando aqui o pessoal chegar para nós começar aqui. Fica aí aguardando aí que a gente vai começar aqui um forrozinho. Tocando aqui um trombone, nós abumos um triângulozinho aqui, para ficar um negócio mais animado, A né? Mariana. Animar aqui a galera aqui. E tem um menino. E a fogueira continua queimando aqui, ó. Pegou o nome do meu pai. Uma fogueira grande. Grande mesmo. A gente montou. É Amanda. A fogueira que a gente fez. É farmacêutica. É, Ilana. Pesado. Ele é só isso. É meio chato, ele é muito. Meu velhinho tá ali, ó. Ele não sabe respeitar. O velho da roça. Ele gosta muito de andar aqui. Só tá ali na casa do Colatina, ali embaixo, ali na pousada. Aí voltam já. Aí começar aqui a nossa festinha aqui. A gente não veio no São João. Só deu pra ver agora, a gente vinha agora. Aí a gente estamos comemorando aqui. Começar aqui, ó. Muito bom mesmo. Tá em família aqui. Meu povo. Agora a bicha pegou bonito mesmo agora, viu? Agora a bicha ficou um top agora de linha. O ouro, como diz o meu sogro. Ficou bonita mesmo. Tronco, muito tronco aqui para fazer. Para queimar. Até amanhã tem. Essa é a nossa fogueira de hoje. Deu pra gente vir no São João. Mas a gente viemos pra cá hoje. Visitar meu sogro aqui. Ele tá ali, ó. Conversando ali com a turma. E pessoal, a gente vai. Tô indo com ele pra Maceió. Segunda-feira. Segunda-feira fazer uns vídeos aqui ainda. Uns vídeos bacanas aqui com ele aqui na lagoa aqui, nos terrenos que tem ali, nos açudezinhos que tem aí perto aqui. E lá em Maceió a gente vai fazer os vídeos que eu prometi aí pra vocês. Lá nas praias de lá, né? Um bocado de praia bonita lá. A gente vai pescar lá, eu e ele. Colocar no canal aqui pra vocês verem aí. Nós vamos mostrar. O meu propósito do meu canal é mostrar as regiões ali vizinhas ali de Maceió, em outras cidades também. Que tem tanto praia como rio. E a gente mostrar a vocês aí, né, um pouco do nosso dia a dia, né? E estou mostrando aqui esse lazer que a gente veio para aqui pro sítio, a Lagoa do Muquém, para mostrar para vocês aqui que a turma da gente aqui veio para cá, minha família, tio meu, minha mãe, minhas irmãs, meu cunhado, a tropa todinha veio para cá para brincar aqui um pouquinho, mas relaxar um pouquinho a mente, que aqui é um paraíso, né? Que é bom demais, tá bom? E a fogueira tá aqui, ó. Mano com força. Tá bom? Um abraço pra vocês aí, tudo de bom. Fique com Deus vocês aí. Obrigado.